Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Rita, sou terapeuta holística e nós vamos ensinar hoje como queimar os karmas. Então, se libertar dos karmas de feitiço, de magia, de vidas passadas, de tudo que está impedindo o seu progresso, o seu crescimento em alguma área. Então, vamos fazer assim para que esse novo ano entre, né? Um novo ano aí que promete realizações, abundância, dinheiro, conquistar os objetivos, tem que ter foco. Ó, vamos pegar um papel, pode ser um papel sem pauta, desculpe. Papel sem pauta, pode ser um papel branco ou qualquer cor que você tiver, um lápis. Para nós escrevermos aqui este é o ritual Senhor dos Karmas para se libertar de toda a energia negativa e queimar os karmas negativos. Rita, o que é karma? Karma, gente, pode ter vindo de vidas passadas. Eu trabalho muito com vidas passadas. Então, vem com a gente desde o nosso nascimento, desde outras reencarnações, porque assim, às vezes as pessoas carregam uma maldição hereditária que nossos antepassados, nossos ancestrais, né, já vêm com isso de vidas passadas ou nesta vida. Então, hoje nós vamos queimar. Você sente que tem algo de ruim? Se sente em alguma área, está tendo alguma dificuldade? Pode ser nas finanças, no relacionamento amoroso, na vida pessoal, no crescimento profissional, no emprego. Alguém pode ter, de repente, colocado aí a inveja, porque a inveja é pior que macumba. E pode ter colocado alguma magia, feitiço. Então, esse ritual vai quebrar tudo, vai eliminar tudo da sua vida. Então, assim, vocês vão ter que colocar o nome completo. Eu fulana de tal, se tiver algum feitiço, vamos escrever no papel, ok? Se tiver feitiço, magia, demanda, inveja, olho gordo, né? Vamos colocar tudo, tudo mal olhado, energia negativa. Vidas passadas, karmas. Este ano é o Senhor Bará que vai reger o Senhor Mulu. O Senhor Bará é o Senhor dos Karmas. Então vamos queimar tudo para que este novo ano entre com tudo aí, pessoal. Coloquei inveja, tudo que há de ruim vocês vão colocar no papel. Eu vou dar exemplo, né? Rita, com meu nome completo. Se quiser colocar também a data de nascimento, também pode. Aí vocês vão escrever essa cartinha. Ó, eu já tenho essa daqui porque eu uso para queimar o meu caldeirãozinho, tá? Então, a gente vai pegar com. Só cuidem para não se queimar, por favor. Aí vocês vão dobrar o papel e vão colocar fogo. Fogo nele. Escutar, pode escutar uma prece de Caritas. Procura no Google. Pode escutar também o Deus Shiva, que é o Senhor dos Karmas, que é um deus hindu. Pode escutar e procurar aí no YouTube. A prece de Caritas também tem no YouTube. E também pode procurar o Saint Germain, que é para transmutar a energia negativa.
Quando vocês estão queimando, vocês podem escutar, tá bom? E mentalizando aí que todas as áreas sejam desbloqueadas, destravadas, os caminhos sejam abertos, que essa energia negativa, né, vocês se libertem, que tudo flua em suas vidas, ok? Um feliz 2024 para todos.